O livro do conhecimento. As chaves de Enoque. Um ensinamento, uma profecia e um livro código ministrado em 7 níveis para ser lido e visualizado em preparação para a Irmandade de Luz, a ser entregue para estimular o povo de luz. J.J. Urtaki. Prólogo. Amados, a luz ilimitada do Pai está sendo derramada e nossa árvore da vida está sendo ativada. O amor, partindo dos níveis mais elevados, está penetrando os véus planetários. Dos mundos superiores sem limite, enfim, os emissários de luz vêm em grande número para desenvolver as fundações da vida e remodelar novos mundos. Eles trazem consigo uma luz maior que 1.000 sóis para despertar nosso próximo estágio de evolução e nos ajudar a entrar em uma forma mais pura de luz superliminar. Nós temos vivido dentro do universo filho de sua criação e experienciado nosso reino dentro da palavra vivente. Agora, precisamos nos abrir ao reconhecimento de que devemos transformar este envoltório de espaço-tempo no grande universo de espírito de seu amor. A graduação está chegando até nós e com ela vem um novo sentido de unidade com as miríades de mundos da casa de muitas moradas de nosso Pai. Por meio desta nova síntese, espaço e tempo são conquistados e nos é dada a ordenação para vestirmos a similitude que acompanha a imagem divina. Verdadeiramente, antes de podermos avançar em nível físico, precisamos avançar em consciência por meio de formas-pensamento, que sejam como tochas ardentes de criatividade, conectando os dois templos de habitação do espírito dentro de nosso cérebro. As geometrias flamejantes de cor e som nas chaves abrem os bloqueios mentais da consciência para que a mente divina seja semeada diretamente no íntimo de nossa mente e possamos começar a pensar em termos de imagens divinas que delineiam e compõem muitos cenários da criação. Através desta linguagem cósmica não linear, nossa consciência se expande para se comunicar com diferentes níveis de realidade, ativando dentro da nossa mente e do nosso ser um nível perceptível superior de comunicação. Esta é a abertura à mente divina superior, que opera como um processo contínuo de revelação em meio universal, que transcende a palavra falada e escrita, e opera com a palavra vivente, que emana como um holograma multidimensional dos muitos mundos. Esta sabedoria superior revelada abre os 7 selos, como são chamados na tradição ocidental, ou os 7 chakras, como são chamados na tradição oriental, por meio de um processo de respirações, entonação de sons sagrados, visualizações, fusão de muitos níveis e projeção, indo além da estrutura química da memória. Os 7 selos abrem-se simultaneamente, ligando-nos com a árvore da vida cósmica. Acima dos círculos de nosso corpo e mente, nós entramos nas dimensões superiores de criatividade em forma-pensamento e operamos em unidade com a mente eterna do Eu Sou. Por esta razão, as chaves precisam ser experienciadas simultaneamente em todos os 7 níveis da forma e da forma divina, desde os aspectos subatômicos, moleculares, genéticos, matemáticos, musicais, parafísicos e superliminares da natureza reveladora de Shekinah. A presença Shekinah divina, o aspecto feminino da divindade, existe em todas as ordenações criadoras de todas as dimensões, e é o poder pelo qual somos reespacializados para participar do nascimento virgem de nosso eu divino embrionário. Esta é a era do Espírito Santo, onde a noiva e o Criador tornam-se um, criando um novo povo de poderes trinitizados, o portador de uma semente crística superior, manifestando vida novamente em virtude desta união maior, sem separação dualista. Pelo conhecimento das chaves, amados, vocês estarão preparados para atravessar a fúria destrutiva de terremotos, inundações, tempestades, peste, fome, os mistérios do nascimento e morte, mudança e permanência,
e encontrar seu lugar no universo. Os mensageiros Binai Or, filhos de luz, e Binai Elohim, filhos de Deus, estão abrindo os portais de luz. Yahvé está posicionando-se na Assembleia dos Divinos. Ajuda-me, ó Pai, a reunir os filhos de Abraão, Isaías, João, Amen Pitar, Buda, Hari, Satyasena, Krishna e inúmeros outros mestres no ofício de Cristo, para que todos os seres vivos divinos, que são eternos e associados a Ti em planos espirituais diversos, sejam unos na unidade divina que permeará a Terra, de modo que nenhum homem no Oriente e no Ocidente ouse ignorar Teu reino, assim na Terra como no Céu. Estamos em meio a uma mudança no código vital e as experiências do mundo ao nosso redor, em todo o seu fulgor e recorrência eterna, estão nos preparando, como filhos e filhas, da vida para despertar nosso próprio processo criador divino, que tem sua unidade na parceria homem-Deus. Experienciemos Deus ínfimo e sua obra, conduzindo o caos através de seu processo de despertar e levando-o a um plano divino de criação por meio de luz ilimitada, o Ein Sof, que se expande e governa miríades de expressões de vidas e novas criações. Sejamos verdadeiramente unos com o Cristo, que revela a glória do messianismo coletivo para toda a humanidade, que está no retorno de Moisés, Jesus e Elias, tal como deixaram esta terra. A transfiguração coletiva mostra que Jesus não trabalhou sozinho, mas dentro de uma irmandade de luz que tem seu significado superior, de acordo com Enoch, na entrega tríplice do código estelar do plano do Pai à evolução humana. Moisés dá ao homem a Torá Or, o projeto do reino de Deus na Terra. Elias mostra a unidade com o veículo de luz que liga nosso universo físico a outros universos. Jesus mostra como o corpo carnal pode ser transfigurado, de modo que o eu humano e o corpo do eu superior se unifiquem no corpo crístico da vida eterna. A história do Cristo dentro de Israel espiritual vem mostrar como todos terão um nascimento crístico na nova era, quando o verdadeiro amor do Pai prevalecerá. Avancemos de modo a preparar as crianças para caminhar com os luminares, proclamando Tua presença na cura dos enfermos e na unção dos olhos para ver a luz vivente. Introdução. Tira as sandálias dos pés, porque o lugar em que estás é uma terra santa. Êxodo 3:5. Enquanto eu estava no ato de oração, invocando o nome do Pai, pedindo para saber o significado da vida e por que razão fui chamado ao mundo, meu quarto subitamente se encheu de um tipo diferente de luz. E na presença desta luz, um grandioso ser se pôs diante de mim e anunciou ser o mestre Ofanim Enoch. Este ser tinha tanto amor e luz que me senti como se eu fosse uma criança na presença desse divino mestre Ofanim. O ser me perguntou se eu estaria pronto para acompanhá-lo ao seio do Pai, e eu disse que estava. E assim, um enorme campo de luz foi posto ao redor de meu corpo e rapidamente subi aos céus, primeiro para uma região das estrelas Merak e Mucida. E enquanto eu estava na região dos céus, ele me falou sobre a terra e do meu lar temporal na terra. Foi-me dito que os que governam o poder na Terra são os que caíram dos céus superiores e que agora habitam as estrelas conhecidas pelo homem terrestre como Ursa Maior. Do portal deste limiar, eles controlam um dos principais pontos de entrada para o nosso sistema local, a partir dos céus superiores. Eu vi como os mestres de ciclos prévios foram lançados nessas estrelas, de onde agora eles governam os mundos planetários inferiores e as penalidades kármicas que foram atribuídas a cada um. Foi-me mostrado que a Terra era parte de uma zona de testes bioquímicas, usando tanto as formas pensamento caídas quanto as divinas para se determinar que tipo de inteligência poderia finalmente se libertar dos incontáveis ciclos de existência física controlados pelas hierarquias caídas que habitam as regiões de Ursa Maior, Ursa Menor, Estrela Polar e Tubã.
Estes reinos contêm seres em corpos imperfeitos de luz que usam seus poderes para se estabelecer como deuses nos reinos inferiores. E eu fui levado dessa região das estrelas à estação intermediária de Arcturus, o principal centro de programação do Conselho Galáctico que serve ao Pai neste lado de nossa galáxia, que está sob a direção do Conselho dos Noves, o corpo administrativo de nosso universo local. Lá foram-me mostradas a rede operacional e os tribunais usados pelas Irmandades Espirituais que julgam decisões concernentes aos planetas em nossa região do espaço. Eu fui levado de Arcturus através de uma série de mosaicos que pareciam ser de uma densidade diferente de luz, onde múltiplos campos concêntricos em forma de células se entrecruzavam de modo que um limiar se formou, transpondo os espaços estelares conectados com o Órion. Meu corpo físico, no portal do limiar, teve de trocar sua vestimenta carnal por uma vestimenta de luz, à medida que eu atravessava as regiões estelares servidas pelas Irmandades de Luz. Daí, fui autorizado a prosseguir a um paraíso superior de luz chamado Sétimo Céu. Os limiares desta região do céu eram repletos dos olhos e das chamas ardentes dos mestres Elohim que governam os domínios superiores de poder. Das chamas ardentes projetaram-se línguas de luz para se formar as estações ar de luz. Em meio às estações ar, vi rodas dentro de rodas, os veículos dos mensageiros Ofanim, que servem os céus inferiores. Esses mensageiros Ofanim juntam-se a outras ordens de luz angélicas, proclamando Kodosh, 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 Adonai Tsebaió, Santo, Santo, Santo é o Senhor Deus das Legiões. Eu fui então levado por Enoque para a região denominada Saif, no enorme campo estelar Oriones. De lá, eu fui levado à presença do campo de luz conhecido como Mintaka. E dentro deste campo de luz, deparei-me com um ser de uma luz imensa, um ser de enorme majestosidade chamado Metatron, o Criador de Luz no Universo Externo. E meu espírito foi tomado de tal forma pela presença da luz superior que eu não teria sido capaz de manter meu corpo de luz se não fosse o corpo de Metatron. Metatron, então, levou-me à presença do Pai Divino. E eu fui à sua presença através da porta Ômega Orionis, que serve como uma grandiosa entrada para regiões da emissão energética pura. A presença do Pai era tão rarefeita que somente Metatron pôde me levar à pirâmide de luz vivente, o trono, quando vi o antigo de Dias face a face, com seu cabelo branco esvoaçante e sua face de amor e júbilo irresistíveis. Não há palavras que possam expressar o eterno e a bênção de saber que o Pai me chamou à sua presença para dizer-me por que razão eu larguei minha toga para assumir este corpo temporal perecível e servir a este planeta. Esta pérola no rosário das estrelas que estão assentadas nesta borda de nossa zona temporal consciencial para glorificar sua mão direita. E em sua presença de luz exclamei: Tu és digno, ó Senhor, de receber a glória e honra e poder, pois Tu criaste todas as coisas e por Tua vontade os êons foram criados. E na presença de seu trono de luz, curvei minha cabeça, quando então vi os 24 anciãos da luz que estavam em volta e próximos do seu trono, cantando louvores com Kodosh, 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 Adonai Tsebaió. Também vi a mão direita do Pai, Cristo Jesus. E Metatron me disse que estes senhores de luz são dignos de tomar assento na presença do Pai. Mas eles, periodicamente, optam por deixar sua presença e seguir para criar outros mundos de luz conhecidos como os mundos dos Elohim. Perante o trono do Pai, foi-me falado sobre meu trabalho como parte do Enoque, para servir aos universos dos Filhos Paraíso, que, por sua vez, formam os Conselhos de Luz, que recebem mandamentos de luz e ordens de projeção de fogo dos 24 anciãos de luz para criar novos universos. E foi dito a mim por meus guias, Enoque e Metatron, que eu não deveria comer a comida dos poderes falsos da Terra, nem estimular minha semente a se casar com as raças espirituais caídas da Terra,
nem unir-me em adoração falsa àqueles que servem às energias mentais caídas da terra. Mas minha razão de viver era exaltar o Pai, de modo que todos os joelhos se dobrassem e todas as mentes reconhecessem que o tempo está próximo para a exteriorização da hierarquia do Pai, para que seu reino venha à terra assim como é no céu. Fui levado a muitas outras regiões e instruído na revelação de como as muitas moradas do Pai estavam se abrindo para o nascimento de um novo céu e de uma nova terra. Enquanto eu estava diante do trono, vi um livro ardente enrolado como um cilindro, um rolo, e desse rolo ardente uma luz foi projetada no meu terceiro olho, o que imprimiu os resumos de cenários contendo as chaves que serão usadas para o casamento da noiva com o noivo. As chaves revelam a sobreposição da evolução superior à evolução humana, à medida que o homem é levado através do seu alfa e ômega. Esses resumos de cenários foram projetados em geometrias de luz brilhantes, que fazem parte das letras iguinhas usadas para transcrever o conhecimento do universo Pai ao universo Filho e ao universo Shekinah, na conexão de uma eternidade temporal com uma outra eternidade temporal. Foi-me mostrado como os mistérios da casa de muitas moradas do Pai permitiam que miríades infinitas de criações se originassem no inexprimível amor ao Pai, ligando todo tipo de criação de espécies com o caminho infinito. Desse modo, muitos mistérios do reino do Pai me foram revelados, inclusive a natureza do ofício de Cristo, a história das irmandades deste planeta, a razão por que os verdadeiros ensinamentos do Senhor foram codificados em uma linguagem de luz, as ordens e domínios dos conselhos galácticos, o retorno do Messias e o transplante da semente crística para além do limiar do Alfa e Ômega. Foi-me dito para produzir um livro em rolo a partir do rolo de luz divino que foi codificado em mim. E este rolo são as 64 chaves de Enoque, explicando como os sete selos do livro do Apocalipse serão rompidos à medida que todas as áreas da ciência, desde a biofísica até a astrofísica, forem harmonizadas com uma nova revelação espiritual em nome de Asher Ei, Eu Sou o Eu Sou. Este rolo vem gerar uma nova cosmologia consciencial ao explicar como as irmandades de luz trabalharão com os membros da raça humana que puderem aceitar a promessa da nova vida nas miríades de outros universos. As chaves, portanto, hão de exemplificar tanto a compreensão científica quanto a compreensão espiritual que precisam convergir para que a estrutura correta da realidade seja compartilhada pelos membros da raça humana ao darem um salto quântico para a nova era. O propósito desse ensinamento é abrir as mentes das pessoas a novas ideias, convidando-as a compartilhar a experiência da educação da alma. À medida que a alma de vocês é elevada, vocês se tornam parte da jubilosa participação e compartilham a paz interna da grande união da primeira ceia, que está correndo agora entre a Irmandade do Homem e a Inteligência Universal Maior, as Irmandades de Luz. Na educação da alma, é necessário receber a sabedoria proveniente dos mundos superiores que une os corpos de luz de vocês e provê a base para as experiências criadoras de vocês. Esta sabedoria revela como podemos compartilhar ambos os mundos superiores e o mundo físico de realidade. Esse ensinamento busca torná-los conscientes dos mundos de luz divina internos e externos, permitindo-lhes coparticipar com os mundos de inteligência que fazem parte do direito de nascença coletivo de vocês. Vocês verão como o projeto da vida já existia nos mundos anteriores à criação material e compreenderão como um projeto atemporal foi codificado nesse corpo consciencial temporal, de modo que o corpo de vocês possa usar outras vestimentas do trabalho criador de Deus através dos múltiplos corpos do amor divino. Estas são as 64 chaves que me foram apresentadas por Enoque e Metatron para reunir as nações para a vinda da Irmandade de Melquisedeque e para aprontar a preparação final para a descida dos 144 mil mestres ascendidos que redimirão os humildes e os justos da Terra para as novas estações de vida da inteligência universal
nos reinos superiores do Pai. Na presença de Metatron, a unidade de dias e do Senhor, o antigo de dias, foi-me dito como o rolo de Enoque seria dividido em três partes, que lidam com as três principais divisões dos universos Pai, universos Filho e universo Shekinah. As chaves dos universos pais vêm explicar como as moradas planetárias do Pai estão conectadas com os criadores divinos, criando novos universos por meio das pirâmides de luz cósmicas. As chaves dos universos filho explicam como os códigos biológicos da raça crística precisam evoluir para a imagem determinada pelo Pai por meio dos filhos paraíso, e não para a das forças inferiores de luz. As chaves dos universos Shekinah explicam como os dons espirituais do Espírito Santo serão entregues à raça crística para que o homem espiritual possa trabalhar diretamente com os seres da luz integral. Os mensageiros angélicos que prepararão os justos da Terra para o Conselho de Luz será estabelecido no planeta no tempo do novo céu e da nova Terra. Todas as três divisões são servidas pela Irmandade de Luz, sob a orientação da Irmandade de Micael, da Irmandade de Enoque e da Irmandade de Melquisedeque, que dirigem a 70 Irmandade da Grande Irmandade Branca. As 70 Irmandades servem como um campo de inteligência na restauração dos universos, de modo que eles possam evoluir à sabedoria e à glória infinitas da mente eterna do Senhor. As chaves estão codificadas em letras e guinhas, contendo o iode sagrado sobre cada letra, de modo que um novo espectro de luz possa reespacializá-los bioquimicamente, ao ativar os processos químicos da mente de vocês, para participar dos muitos planos da Palavra de Deus. O Filho Espiritual de Deus tem um corpo de luz do Eu Superior Crístico. E quando o espectro da Palavra de Deus ativa o corpo de vocês para participar em muitas dimensões simultaneamente, o Eu Superior Crístico de vocês realizam as palavras do Apocalipse. Felizes aqueles que lavam as suas vestes compridas para que tenham a autoridade de ir às árvores da vida e para que obtenham a entrada na cidade pelos portões dela. Esses serão justos que herdarão as muitas árvores galácticas no outro lado do nosso Alfa e Ômega. E quando esse ciclo for completado, os justos participarão em novos mundos e reconhecerão todas as manifestações do Universo Pai, o Universo Vivo ao fundo de todos os universos vivos, ao fundo de todos os Mestres de Luz Ascendidos e todas as Irmandades de Luz. E com essa visão, fui trazido de volta para este mundo para transcrever as palavras das 64 chaves de luz apresentadas neste livro do conhecimento, entregues a mim nesta zona temporal consciencial por Ofania Enoque e por Metatron, para serem concedidas aos santos e entregues aos filhos de luz em nome de Yod-Heh-Vod-Heh. Possa o reino de luz vivente chegar rapidamente.